Barulho na Paranaguá. É só ali que tem? Ô meu filho, alguém chamou a minha atenção ontem para uma coisa muito importante em nossa cidade. A rua Paranaguá virou alvo de revolta, de raiva, de boa parte da nossa população que mora naquela região ali, principalmente os que moram ali. Bares funcionando durante a noite, madrugada adentro, algazarra, barulho, falta de respeito e tudo mais e mais um pouco. Levou tempo para que a Guarda Municipal, a Polícia Militar, a CMTU, tantos quantos têm o direito e a obrigação de cuidar do sossego do povo, fizesse alguma coisa. E ainda a gente tem que dizer, o que foi feito até agora é muito pouco. A bem da verdade, né, meu filho? Os donos dos estabelecimentos têm pouquíssima culpa nesta história. A eles não cabe a parcela maior. O bar, o restaurante, a lanchonete, a casa de lanches é um estabelecimento comercial, meu filho. Funciona de acordo com a lei. Tem alvará fornecido pela prefeitura e etc. Os proprietários pagam os seus tributos. Na verdade, a culpa maior cabe a poucos, a meia dúzia. Quando pouco, meia dúzia, quando muito, uma dúzia. Aqueles que não sabem o que é respeitar o direito do cidadão. Mas aí alguém me perguntou, Ricardo, é só na rua Paranaguá que tem isso? É. Falei, bom, que eu saiba é. Você está redondamente enganado. Por aí afora, tem coisa até pior, meu filho. Tem. E, lamentavelmente, estes locais ainda não foram denunciados. Não vem a público ninguém para dizer, será que estão com medo? Medo de quê? Medo de represálias? Eu repito, na minha ótica, no meu entendimento, não é o dono do bar, da lanchonete, do restaurante, né, que tem a parcela maior de culpa. Ele tem um estabelecimento comercial, meu filho, funcionando de acordo com a lei. Quem provoca a algazarra não é o dono do restaurante, o dono do bar. Não é. É alguém desavisado, acostumado a desrespeitar o direito do cidadão. Mas é bom que a própria polícia, a Guarda Municipal, tantos quantos, se convençam de que a Rua Paranaguá é só o começo. Ou melhor, o fim? Não sei, mas tenho certeza de uma coisa. É só mais um local da nossa cidade onde o direito ao sossego não é respeitado. Você sabe de algum outro local? Já lhe falaram? Você convive com isso? Denuncie. Faça valer o seu direito. Você tem direito ao sossego em boa parte das 24 horas de cada dia. Sim, senhor. Direito para dormir, para descansar. Respeito aos idosos, respeito aos doentes, respeito às crianças. A Rua Paranaguá é só um local. E que aqueles que promovam ou promovem algazarra ali, desrespeitando o direito do cidadão, sejam realmente proibidos e levados na devida conta. Paguem a conta do bar, do restaurante, da casa de lanches e paguem também a conta para com a comunidade, que tem direito ao sossego. E os outros locais? Quando é que a polícia vai tomar providência, hein? A Rua Paranaguá ficou famosa por causa disso, das denúncias, do barulho, do desrespeito, da algazarra. Mas ela é só um exemplo, é só um caso. Londrina, hoje, mais do que ontem, eu quero que você seja muito feliz. Ricardo Espinosa.